japonês está checando aqui, preparando a maquininha para fazer um voozinho. Agora já está bem legal. Olha lá, o ventinho está fraco, está tudo bem tranquilo. O Anísio, ele é o proprietário desse mini tanque, e no final de semana aí tinha 8 pilotos para voar com esse mesmo mini trike. E ele só olhando ali. Ele se diverte de emprestar para os alunos. Voa, Anísio! Opa! Anísio pousando. Como é que foi o voo? 100%, comandante. Tá uma delícia lá em cima, hein? Não tá batendo muito? Tá não, tá gostoso. Beleza. Pelo equipamento também. Tava show de bola. Beleza. Mas se quiser pegar um fiozinho, tá lá em cima, viu? Tá um fiozinho gostoso, hein? Bom dia pra você. Tchau. Obrigado, comando. Tamo junto.